à vista ou parcelado. Pro dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa. No Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera cresce. Segundo informações da Polícia Civil, uma dupla de estelionatários estaria agindo em Tapes. Pelo menos uma pessoa já foi vítima do suspeito, que circula pela cidade muito bem vestido em um Palio de cor preta, e sua companheira, uma mulher idosa. Segundo o relato, a vítima foi abordada na rua pela mulher, que também estaria participando do golpe. Depois de a mulher convencer a vítima a ajudá-la, um homem que diz ser advogado aproximou-se das duas mulheres e disse que pagaria um prêmio à vítima por ter ajudado a mulher idosa. Ao todo, foram levados da vítima mais de 10 mil reais em dinheiro, além de cartões de crédito. Esses estelionatários se favorecem de informações que a própria vítima passa durante o golpe e acabam convencendo de forma fácil. Os golpistas conseguiram ainda trocar os cartões de crédito da vítima, fazendo com que ela não percebesse o golpe na hora. A orientação da Polícia Civil é que se evite conversas prolongadas com pessoas estranhas e que se tenha cuidado nas informações fornecidas em locais públicos. Qualquer suspeita, ou se você ver pessoa com essa característica, você deve entrar em contato com a Delegacia de Polícia de Tapes pelo telefone 3672-1100 ou pelo telefone de emergência da Brigada Militar, o 190.